Hoje eu vim aqui, pessoal, para mostrar essa maravilha aqui para vocês. Ontem à noite choveu bastante aqui. Esse riacho aqui bota lá dentro do açude. Foi a primeira enchente dele. Aí, gente, puxa, o Daniel caiu dentro da água. Nordeste é lindo, pessoal. Dá vontade nem ir pra casa, dá vontade de ficar aqui direto. Giorgio? Giorgio? Esse daqui é o Jubileu. Tá muito lindo, gente. Ele tem medo de ser lá, de cachorro. Não sei por quê. Pessoal, porque essas pedras são muito lisas.